Bom dia, queridos internautas. Estamos dando início a mais um programa Almoçando com Jesus e Kardec. O último programa do mês de agosto, em que a gente trata do tema família. E para fechar o nosso programa desse mês, o tema desse mês, a gente está aqui com a nossa companheira Dora Marcondes, de Rio das Ostras, né, do Centro Espírita Suave Caminho, né, que vai conversar com a gente hoje sobre esse tema, e mais especificamente sobre o tema da adoção, né, dentro desse tema central do mês, que é o tema família. Bom dia, Dora, seja bem-vindo ao nosso programa. É uma alegria a gente poder estar com você aqui compartilhando, né, esse tema com você e os seus conhecimentos sobre esse tema. Muito bom dia, Diego. Bom dia aos companheiros que nos assistem. É uma alegria, uma satisfação falar da doutrina espírita, do Evangelho de Jesus e, sobretudo, deste tema família, né? Que é esse laboratório tão importante, imprescindível para cada um de nós galgar aí os patamares mais elevados da nossa evolução. Sem a família é muito mais difícil, né? Então, é muito importante falarmos sobre esse tema. Parabéns à equipe que está desenvolvendo aí, desenvolveu durante todo esse mês de agosto as discussões acerca dessa temática. E aí, Dora, a gente costuma começar o programa falando um pouco, perguntando um pouco sobre seu trabalho na doutrina, no movimento espírita, né? A sua trajetória no movimento espírita. A gente queria que você contasse um pouco, né, da Dora como espírita, trabalhador espírita, né, como atuante do movimento espírita. Muito bem. Eu acho até assim constrangedor, né? Porque parece que a gente tem que apresentar um currículo do que a gente já fez dentro do movimento espírita, e a gente sabe que não é sobre isso, né? Isso não diz nada sobre a gente de verdade, até porque a Dora espírita não pode ser diferente da Dora mãe, da Dora amiga, da Dora profissional, da Dora filha. Porque o espiritismo ele tem que caminhar em todas as personas que nós atuamos no nosso dia. Não dá para esquecer que somos espíritas em nenhuma das oportunidades, né? Mas eu comecei na doutrina espírita aos 15 anos, né? Dizem que só chega na doutrina por amor ou pela dor. No meu caso foi só por curiosidade mesmo, né? Na adolescência. E comecei a estudar, comecei a buscar. Minha família não era espírita. E quando eu fui morar em Niterói, comecei a frequentar a Sociedade Espírita Fraternidade, ainda jovenzinha, né? Eu entrei para a universidade com 17 anos, e aí morando em Niterói, próximo à CEF, né? Que é a casa lá onde tem o Remanso Fraterno, Raul Teixeira. Eu comecei a frequentar a mocidade ali, onde eu fui desabrochando dentro do espiritismo. E quando mudei para Rio das Ostras, em 2013, conheci a Suave Caminho, que é a casa que me despertou para o trabalho mesmo. Porque até então eu ia para casa espírita só o Papa Palestra, Papa Passe, né? Encontrar os amigos da mocidade, mas a Suave Caminho foi onde eu me despertei para as tarefas na comunidade espírita, na casa espírita mesmo, tarefas do movimento espírita. Hoje em dia, eu estou finalizando a gestão, nossa gestão da diretoria da Suave Caminho termina agora, no final desse ano de 2022, já é a segunda diretoria que eu participo, né? Essa de agora estou como presidente, vamos passar a bola aí para outros companheiros a partir do ano que vem. E desenvolvo com os demais irmãos lá do grupo várias atividades, né? Dentro de setores como atendimento fraterno, né? Principalmente por conta da pandemia, a gente teve que reformular, né? Teve que estudar mais, rever, adaptar. Então, foi um grande mergulho que nós demos, sobretudo no atendimento fraterno. A exposição, né? A oratória, que a gente vai botando o rosto à tapa aí, porque cada tema que a gente desenvolve é um aprendizado para a gente. Tenho realizado com outros companheiros um trabalho diário, que está ligado ao Suave Caminho, também está ligado ao Centro Espírita Trabalhadores de Jesus em Cabo Frio.
que é o Café com o Evangelho, todos os dias, às 7 da manhã, de domingo a domingo. Já vamos para 3 anos de programa. E ele acontece aí feriado, fim de semana, tudo, todos os dias. Estamos lá, insistentes e persistentes. Acho que é mais ou menos um pouco por aí. Seu microfone está mutado. Isso. Então, agora já entrando um pouco mais especificamente no tema, né? A gente está abordando o tema da família. E a Dora tem você trabalha com um tema dentro da doutrina espírita, que é o tema da adoção. Inclusive, você escreveu um livro recentemente, né? É um livro Todo Filho é Adotivo, né? Eu queria que você falasse um pouco, né, sobre o tema desse livro, né? Que acho que a primeira pergunta é essa, né? É porque você, no seu livro, você coloca esse tema, todo filho é adotivo. E eu queria que você explicasse um pouco para a gente por que a gente pode dizer, então, que todos os filhos nossos são adotivos, né? Mesmo os de sangue são adotivos. São, né? De fato, são. Eu vou mostrar aqui a capinha do livro, né, para os companheiros. Esse aqui é o livro, Todo Filho Adotivo. Ele foi publicado em setembro do ano passado pela editora Chico Xavier. Está à venda no site da editora e também nas páginas de divulgação da obra, né, no Instagram, @ Todo Filho Adotivo, no canal do YouTube. A gente chegou a fazer alguns estudos também. E esse livro, ele é um resumo de um trabalho que une a minha vida pessoal com o estudo da doutrina, né? Como eu havia mencionado, não dá para separar a nossa vida pessoal da doutrina, a gente está mergulhado, né? Eu sou uma militante da causa da adoção, participo ativamente do grupo de apoio à adoção aqui da nossa cidade, Rio das Ostras, e comecei a estudar sobre a adoção, mas tudo que a gente lê, mesmo que não seja uma literatura espírita, a gente acaba passando pelo filtro da doutrina, né? A gente tem a interpretação espírita de tudo que a gente lê. E estudando sobre a adoção, eu encontrei um psicólogo, que é o Luiz Schettini Filho, tem alguns livros publicados com essa temática, e em um deles ele menciona que todo filho é adotivo, porque todo filho é biológico e adotivo, na verdade, ele fala. Porque biológico é a maneira que a gente tem de estar vivo, né? Não tem como não estar encarnado sem ser pela biologia. E adotivo, porque Luiz Schettini considera que você só se torna filho após a vinculação, o acolhimento daquele outro ser como seu filho. Ele fala isso de uma perspectiva social, de uma perspectiva psicológica e de vinculação. Quando eu li isso, eu ainda fui além, né? Com essa lente da doutrina espírita, aquilo deu um clique na minha cabeça. Porque é óbvio que todo filho é adotivo e biológico. Se a gente está encarnado, a gente precisa da matéria. E é adotivo porque o Espiritismo vem nos dizer que o corpo procede do corpo. Mas o espírito não procede do espírito, porque ele já existia antes da formação do corpo. Isso está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, e isso cai assim, né, como uma luva, para que a gente entenda que mesmo aquele bebezinho lindo que veio no ventre daquela mãe, essa mãe, ela foi partícipe ali do corpo físico dele. Mas aquele ser espiritual está voltando à vida na carne, mas ele já havia sido criado antes, né? Nós temos nosso passado das outras existências que nós já tivemos. Então, todos nós, quando nos propomos a reencarnar, nós encontramos novos pais e novas mães. E quando recebemos esses filhos, mesmo que eles carreguem o nosso material genético, eles já existiam antes. E aí você imagina quantas mães e quantos pais a gente já teve, né? Contando aí todas as nossas oportunidades de existência. E quantos filhos a gente já teve. Isso tira um pouco do sentimento de posse que às vezes a gente tem pelos nossos filhos ou pelos nossos pais, de querer de achar que é meu, me pertence, quando, na verdade, esse amor que a gente aprende a nutrir pela família, ele só se expande nas diversas oportunidades que a gente tem de voltar
e renascer. Nenhum dos nossos filhos nos pertence enquanto espírito, né? Já que somos espíritos Exato. mortais, nenhum filho nosso nos pertence. É o que nos pertence, a gente recebe esse espírito como uma missão, né? A gente se comprometeu, são duas almas que se comprometem, né, mutuamente, antes de reencarnar, né, para viver uma missão, uma reencarnação juntos, né? Mas e essas posições se trocam, acho que você falou muito bem, assim, a gente já teve vários pais, e a gente pode, elas vão se trocando, né? A gente às vezes, a gente em gerações passadas, né? Nós somos a nossa geração passada, a gente às vezes nós somos o nosso bisavô, nosso tataravô, né? A gente pode ter reencarnado, né, em vidas passadas, ter sido o nosso tataravô, o nosso bisavô. Então, como essas posições se trocam, elas são momentâneas, né? Então, assim, eu acho que a gente entende, então, essa afirmação de todo filho é adotivo, porque todo filho a gente adota. Acho que a diferença é quando ou a gente adota na espiritualidade, ou a gente adota depois que reencarna, a gente adota aqui já na matéria, né? Só muda o momento da adoção, talvez. Exatamente, com certeza. Ter essa percepção, né, de que esse ser já existia antes. Isso tira até uma série de preconceitos acerca da adoção em si, né? Porque há preconceito em relação ao passado daquela criança, daquele jovem que chega na família. E a gente também não sabe a bagagem espiritual daquele bebezinho que acaba de chegar na nossa casa, né? Então, uma história todos nós trazemos. Algumas a gente lembra, outras não. Mas todos temos um passado. E falando, acho que justamente dessa questão do passado, então acho que eu já vou mudar um pouco a ordem daqui das perguntas, né? Mas Como você quiser. Vamos lá. então, assim, a gente sabe então que a adoção ela é um ato, ela além de ser um ato de amor, ela é um ato de amor, né? Essa capacidade de você se do adoção de você se doar, né? De você assumir esse compromisso, de você até renunciar a determinadas, a várias conveniências da sua vida para receber na sua casa um espírito, um indivíduo que não é seu biologicamente, não procede do seu corpo, em alguns casos nem passou pela sua educação quando se recebe aos 10 anos, 12 anos, ele nem passou pela sua educação na primeira infância, na segunda infância. Mas ela também, esse espírito que chega, ele tem ligações de vidas passadas com o pai e a mãe que adota ele, assim. Ou seja, a adoção, além de ser um ato de amor, ela também pode trazer essas ligações de vidas passadas. Então, vamos lá. Primeiro, você falou que a adoção é um ato de amor, né? É muito complicado a gente dizer isso, porque a gente pode cair no lugar comum de que a adoção é um ato de caridade. E não é. Não nessa caridade piegas, de que eu estou por cima e ajudo aquele que está necessitado. Porque, na verdade, a gente não sabe quem que está de fato necessitado. Muitas vezes, aquele que eu julgo estar prestando um auxílio é alguém a quem eu devo muito do pretérito. Talvez eu esteja necessitada desse resgate. Então é muito complicado a gente falar com essa fala para quem não tem o conhecimento da doutrina, porque pode se confundir com essa caridade de colocar o adotante num lugar especial, né? Vai para o céu porque está fazendo esse ato tão bonito. A verdade é que a caridade, como entendia Jesus, está lá no Livro dos Espíritos, né, quando Kardec questiona, é o famoso BIP que a gente fala. É a benevolência, a indulgência e o perdão. Então, eu costumo dizer que ser mãe e pai, exercer de fato a maternidade e a paternidade, é um ato de caridade, seja lá pela via que for. Se for biológico ou se for adotivo, ser pai e ser mãe é um ato de caridade, como entendia Jesus, porque é preciso exercitar todos os dias a benevolência, todos os dias a indulgência
e todos os dias o perdão. Sobretudo o auto perdão, porque pai e mãe se culpam muito, diversas vezes, né? Exige muito de si, nesse afã de querer dar o melhor para os seus filhos. Então, é um ato de caridade neste sentido, mas não no sentido de que é alguém especial, que possui um amor que transcende, enfim. Não é nesse sentido, né? E aí você veio falar sobre as ligações do pretérito, se existem. A gente costuma dizer que o acaso, ele é muito difícil, né, da gente acreditar. Porque a espiritualidade, ela conhece e ela às vezes até prevê os nossos passos, as nossas escolhas. Nos incentivam sempre ao bem e ao melhor que a gente puder fazer. Mas sabem das nossas tendências, né? Por exemplo, Judas não estava predestinado a trair Jesus. Eu boto aspas aí nessa traição, né? Mas a espiritualidade sabia, e ele próprio, Jesus, sabia. Olha, antes do galo cantar, o Pedro ia negar 3 vezes, né? Ele sabia que alguém ali ia trair. Enfim, ele fez essas previsões não como um determinismo, mas por conhecer os corações que ele estava lidando. E como a espiritualidade conhece os nossos corações também, ela prevê que é bem provável que algumas atitudes nossas desencadeiem algumas reações. Entre elas, essas situações que parecem desencontradas, parecem um desencontro. Né? Como assim, né? Por que que não veio logo da minha barriga? Por que que eu tive que encontrar num abrigo? Será que tem, de fato, um laço? Bom, se tem ou se não tem um laço do pretérito, a gente não precisa nem bater cabeça para discutir isso. O que a gente precisa colocar em mente é que se está aqui a oportunidade desse encontro, não importa se ele é um reencontro, mas se permitiu Deus que nos encontrássemos, é porque algo a gente precisa fazer daqui para frente. Não importa a gente saber o que passou antes, se foi bom, se foi ruim, se é um inimigo do pretérito, se é um laço de amor que eu estou reencontrando. Isso não importa. Importa o que eu vou fazer dessa relação para frente. Até tem um trechinho no livro em que eu cito que as similaridades existentes entre pais e filhos que se reencontram pelas vias da adoção, em quesitos como personalidades ou gostos simples, às vezes até manias, não podem ser mera coincidência do destino, né? Não dá, você olha e fala assim, gente, como pode ser tão parecido comigo? E aí tem duas coisas, né? Que até na via biológica também acontece. Às vezes a pessoa fala assim, menina, mas o Joãozinho é mentiroso, igual o pai, achando que herdou aquelas características na genética, né? Ah, ele puxou o pai. Isso também é um outro medo que existe assombrando os conceitos equivocados em torno da adoção. O medo que essas crianças tragam comportamentos herdados biologicamente dos seus genitores. E isso não condiz com a doutrina espírita, porque a personalidade não se herda. Nós somos o que somos. No exemplo que eu dei, se Joãozinho é mentiroso igual o pai, das duas uma. Ou ele aprendeu com o exemplo do pai, que mente na cara do filho, e aí a criança é uma esponja e copia. Ou ele é um espírito com essa tendência, atraído por afinidade àquele núcleo familiar. E os nossos filhos, que nos chegam pela via da adoção, da mesma forma. Eles nos chegam obedecendo a lei de amor e de atração, das afinidades e das necessidades, né? O acaso, de fato, ele acho bem provável de existir e de ser coerente com a nossa doutrina. Então, se teve realmente ligação do pretérito, eu não tenho como afirmar. Mas, com certeza, há uma razão enorme, maior, justa e amorosa para que as almas se encontrem. Mas, então, essa afinidade que pode haver entre esses espíritos, que podem estar se reencontrando pela adoção, ela pode explicar essa questão da seletividade, né? Porque alguns casais buscam determinadas perfis, né? Há um perfil que eles elegem quando eles querem adotar, né? Então, eles buscam geralmente crianças mais novas, principalmente brancas, né? Crianças brancas. Quer dizer,
essa seletividade na busca pela adoção, ela tem a ver com essas ligações do passado, com essas afinidades, ou é mera conveniência pessoal, preconceito? Mera conveniência pessoal e conceitos tortos, né? A verdade é que aquelas almas que precisam se encontrar, elas vão se encontrar, mas Deus não é imediatista. Se por alguma escolha equivocada minha, eu dificultar esse encontro nesta oportunidade encarnatória, eu terei outras. Então, às vezes, a gente dificulta as situações que precisam acontecer. Às vezes, nós dificultamos. Nós temos na literatura espírita, por exemplo, relatos... Olha, eu sou péssima de lembrar nome de livro, né? Mas tem relatos, por exemplo, de pessoas que evitaram determinada gestação, mas aquele espírito precisava daquele contato e depois chegou como um neto, chegou como um sobrinho, chegou no mesmo meio ali familiar, mas era para ter sido filho. Mas a criatura evitou de alguma forma, né? E se equivocou ali, de repente, nas suas escolhas. Então, a verdade é que os encontros precisarão acontecer e vão acontecer, respeitando a lei de ação e reação, respeitando... o livre-arbítrio de cada um, mas às vezes nós complicamos, sim. E é por isso que é preciso falar sobre adoção, porque muitos desses equívocos do perfil, né, equívocos quando eu digo assim, não é que é errado escolher o perfil de uma criança branca, de uma criança pequena, mas é porque é uma questão de desconhecimento, e às vezes desconhecimento de si mesmo. Por que é que eu acho que eu só vou conseguir amar se vier assim? Às vezes é um desconhecimento da própria pessoa. Por que que eu acho que tem que ser uma menina, que tem que ter essa idade? E é preciso, muitas vezes, que demore um pouco esse processo para que haja uma maturação desses pretendentes. Eu conheço... muitas pessoas, sobretudo porque estou trabalhando na militância adotiva, conheço muitos casais que ficaram um tempo enorme de espera para um perfil. Naquele tempo de espera, amadureceram e conseguiram, então, abrir o seu coração para uma situação diferente de perfil. E hoje estão muito felizes com os seus filhos. Então, essa demora, às vezes, é necessária para que a pessoa pense, repense e entenda, né, o que de fato ela quer com aquilo. Mas essa seletividade tem muito a ver ainda, infelizmente, com as conveniências sociais, com os receios, com os pré-conceitos. E é por isso que a gente precisa falar muito e de forma maçante no assunto, dentro da doutrina espírita ou fora dele, de forma legal, né, informativa, para que comece a cair, né, por terra todas essas questões que dificultam tanto a vida dessas milhares de crianças que estão aí à espera. E acaba sendo uma falta de caridade, né? Porque às vezes se prefere o perfil, assim, de certo modo, o perfil que é o perfil mais comum, né? É o perfil menos procurado, né? Acaba sendo, né? E a maioria das crianças, infelizmente, são da... São negras, são, né? Maiores, são maiores, têm grupos, né, de irmãos, têm algum problema de saúde, exatamente. E aqui é muito importante a gente falar, Diego, enquanto estamos falando aqui para um público ou de espíritas ou simpatizantes do espiritismo, que é possível você escolher o perfil biológico, material, você tem essa possibilidade. Mas o perfil espiritual está fora do nosso controle. Fora completamente, né? Então, não dá para você saber. Ah, meu sonho é ter uma menina porque eu quero encher de lacinho. A menina vem e tem pavor de lacinho. Eu quero uma menina para dançar balé. Ela vem e não quer. Ela quer entrar para o time de vôlei da escola. E aí? É uma menina, veio dentro do seu perfil, mas o perfil espiritual, as tendências, a personalidade, não dá para a gente traçar. Nós não temos esse controle. Então, é injusto a gente julgar como o outro vai ser, se vai ser um melhor filho ou um pior filho, baseado naquilo que eu vejo. A cor que ele tem, o tamanho que ele tem. Entende? É totalmente
fora da nossa alçada. Então, é até, infelizmente, uma perda de tempo. É isso que eu penso, né? Pessoas perdem tempo esperando o filho ideal, quando o filho real já pode estar aí. E assim, acho que só para complementar, né, a próxima pergunta, né, eu acho que talvez a resposta a gente já tenha um pouco discutido ela, né, mas só para frisar, acho que para a visão espírita não há nenhuma diferença entre o filho biológico e o filho adotivo, né? Ou há alguma diferença entre os dois? Então, na visão espírita não há diferença, porque quando você escolhe, e é uma escolha, o exercício da paternidade e da maternidade, tem pais e mães que não escolhem ser pais e mães mesmo com filhos biológicos. Aí a gente diz que nem todo filho biológico é adotado, né? Inclusive dentro do mesmo teto de uma família. Então, existem pessoas que crescem dentro de uma casa, mas não crescem dentro de um lar. Não são adotados. Os pais e as mães e suas mães não escolheram, de fato, o exercício da maternidade, da paternidade. O filho, na visão espírita, é filho independente? É, porque a gente, com a visão espírita, não vê a matéria. E se não vê a matéria, pouco importa o meu material genético, né? Mas, na prática, o filho biológico e o filho adotivo são a mesma coisa? Não são. E eu não posso tratar como que sejam. Não é uma relação de sentimentos. Ah, eu amo mais um do que o outro. Mas é uma relação de lidar. Eu preciso entender que aquele meu filho que chegou pela via da adoção, ele tem, na atual existência, um passado que eu não estive ali, que não me pertence. Então, eu preciso respeitar essa história pregressa, eu preciso respeitar todos aqueles que participaram da vida dele até que eu o encontrasse. Há uma diferença, sim, entre você ter um filho adotivo e um filho biológico, e você tem que estar aberto a acolher não só o filho que chega, como a história que vem com ele. Então, é diferente. É diferente lidar com os medos, é diferente lidar com algumas situações, mas o amor, não, sentimento é outra coisa. Mas lidar com um ser humano, você não pode esquecer que ele precisa ser respeitado na história dele, né? Por exemplo, não esconder da criança de forma alguma que ela foi adotada. Ele tem o direito de saber, né? E quando você faz isso pelas vias legais, não há nenhum problema em você contar, você não se ressente de contar. Não se ressente, perdão, de contar, não há nenhum receio. Então, eu prezo sempre por bater nessa tecla também, a importância de fazer uma adoção legal, legítima, né? E não de forma camuflada, como ainda, infelizmente, existe muito. Até misturei os assuntos todos aí, Diego. Baralhei suas perguntas todas, não sei o que você vai arrumar. E algumas outras questões interessantes, mais do lado da adoção, né? Como você falou da questão, claro, da necessidade da criança saber a sua origem, né? Saber que é adotada, né? Se é um bebê, assim, você já pode começar desde o momento que ela começa a tomar noção das coisas, você já pode começar a trabalhar o fato de que ela não é... Sim, tem que se falar sobre isso, né? Isso tem que ser uma coisa natural e não um tabu. Isso é uma coisa que você pode falar abertamente e tem que ser natural. De forma lúdica para uma criança pequena, através de uma historinha, de repente, né? Ou contando, ou pegando as primeiras fotos e contando mesmo. Olha, essa primeira foto foi quando eu te conheci, quando a mamãe te conheceu, né? Então, é preciso a criança... Ela vai entendendo, a gente subestima muito a criança, né? Mas ela, desde muito cedo, ela vai entendendo e sacando tudo ao redor. Não espera uma data limite, ah, com 5 anos eu vou contar. Com 5 anos ele já percebeu muito o mundo em volta, né? Ele talvez já tenha até sacado alguma coisa. Então, para quê? Trate com naturalidade, porque se você tratar com naturalidade... Ele vai receber isso com naturalidade, mas se você esperar um dia especial, se você preparar um momento, um silêncio, vai parecer uma bomba, né? Que você vai estar jogando. Então,
é natural. E aí, a gente já também abordou um pouco essa questão dos vínculos e do comprometimento, que é um comprometimento espiritual reencarnatório, né? E a gente sabe, a gente, né, lê na doutrina espírita, né, estuda na doutrina espírita, que antes da nossa reencarnação, já no nosso planejamento reencarnatório, a gente se compromete em receber espíritos, determinados espíritos, como nossos filhos, né? Nos nossos seio familiar, que são espíritos afins ou espíritos comprometidos com algum comprometimento do passado, que a gente precisa se reajustar. Então, a gente, antes de reencarnar, a gente já se comprometeu com aquele espírito, né? Então, aquela história que a gente, eu não pedi os pais que eu tenho. Na verdade, sim, você pediu, né? Às vezes a gente implorou por estabelecer aqueles vínculos, né, maternos e paternos. Se dá o mesmo com a adoção, ou seja, o filho adotivo, antes da reencarnação, a gente também se comprometeu com eles, a gente também esteve com eles e a gente também estabeleceu um compromisso com eles. Vamos lá, vamos por partes. Primeiro que assim, não há um engessamento na doutrina espírita em relação a isso. Não é assim, não. Não é todo filho que veio, você se comprometeu lá no plano espiritual, vocês combinaram juntos, vocês, sei lá. Não, não é assim, não. Nem para os filhos biológicos. Cada caso é um caso. Você vai olhar lá no missionário, acho que é Missionários da Luz, né? A reencarnação de seres mundo. Tem outras propostas reencarnatórias lá dentro daquele livro, né? Inclusive com a Cesarina, que é uma companheira que cometia diversos abortos. Então, assim, não é assim, não é todo caso de reencarnação a gente combinou, não. Algumas coisas vão acontecendo no desenrolar dos acontecimentos, né? Às vezes, na mesma família, você recebe ali o seu avô, alguém que você conheceu aqui encarnado e que, por alguma razão, de tempo, né? Às vezes dá tempo e aquela criatura reencarna e você tem a possibilidade de conviver com ele na sua oportunidade encarnatória duas vezes. Isso acontece. Então, não é uma regra geral, não há um engessamento sobre isso. O que há é a lei de atração e a lei de amor e justiça, em que as criaturas que necessitam se unir, que necessitam aparar suas arestas, que necessitam encontrar ali meios de melhorar a sua vinculação, essas criaturas vão se reunir em algum momento. Pode ser que tenha sido combinado e pode ser que as coisas foram acontecendo. Porque veja bem, eu fico um pouco preocupada com isso porque eu penso assim: a mãe, a primeira mãe, vou citar o meu exemplo, tá? A primeira mãe das minhas filhas. Eu acho muito difícil que Deus de amor e justiça tenha colocado esta mulher no mundo para reencarnar com o objetivo de se equivocar a tal maneira de perder a guarda das crianças. Ninguém nasce com a missão de fracassar. Então, já até no Consolador, né, o livro Consolador, Emmanuel reforça isso, que a determinação divina na sagrada lei universal é sempre a do bem e da felicidade para todas as criaturas. Ninguém vai nascer com a missão de fracassar. Então é muito complicado a gente fechar esses diagnósticos, né? Toda criança que está lá no abrigo tinha que estar lá, tinha que estar em condição de abandono? Não sei. Quem sou eu para poder apontar e dizer isso, né? A gente vê na literatura espírita espíritos de alta envergadura em situação de penúria, de abandono, às vezes passando por perrengues, né? Alcíone Villamil estava pedindo esmola na porta da igreja cantando. Então, será que se eu olhasse para ela eu ia dizer que ah, com certeza não foi boa coisa, porque está aí pagando? Enfim, hoje a gente sabe que não, que ela estava ali em missão. Então, não tem como a gente afirmar isso. E aí eu costumo dizer o que eu falo para minha filha, né? Minha filha do meio. Certa vez eu cheguei em casa, isso já tem um tempo, ela era bem novinha ainda, ela devia ter por volta de uns 4 anos, né? A caçula estava dormindo, Jéssica estava estudando para a prova e Sofia estava vendo TV.
Aí eu cumprimentei Sossô, e aí, de repente, ela virou para mim e perguntou: por que que você não fez barriga? Aí eu entendi que ela estava perguntando por que que eu não engravidei. Aí eu falei: olha, filha, vamos lá, vamos conversar, né? E comecei a contar para ela: você estava lá na espiritualidade, na erraticidade, e ela já entendia um pouco sobre esses conceitos, porque assim que elas chegaram, elas já foram para a evangelização e assim acataram os conceitos da doutrina espírita com muita naturalidade. E aí eu comentei: você estava na espiritualidade e Jesus falou assim: Sossô, está na hora de você reencarnar. Vamos escolher uma mãe para você. Você apontou para mim ali, eu quero a mamãe Dora. E aí Jesus olhou e falou assim: olha, a mamãe Dora não vai ter como não, porque a mamãe Dora está toda endividada, o forninho da mamãe Dora não está funcionando, não vai rolar. Eu sei até que vocês têm oportunidade, vocês têm necessidades de convívio, de estar juntas e tudo mais, mas no momento ela não teria nem o material genético para o corpinho que você precisa. Então eu vou fazer o seguinte: eu vou mandar você para essa outra mamãe, a gente vai fazer de tudo para que dê certo. Mas se não der certo, aí a gente dá um jeito da mamãe Dora te encontrar. E aí, Sossô, foi assim. Como não deu certo para a primeira mamãe, que era para ter dado certo, o Papai do Céu já sabia que eu estaria aqui e que a gente também teria que se encontrar em algum momento. E aí ele deu um jeito da gente se encontrar, como não deu certo na primeira, né? A espiritualidade está sempre recalculando a rota. Até quando a gente erra, alguma coisa dá certo depois, porque eles reajustam dentro das nossas necessidades. Se eu realmente combinei com Sofia em algum momento, né, ou com as minhas filhas, eu não tenho como saber. O que eu tenho certeza é que elas não estão na minha vida por acaso, justamente pelo que a gente conversou antes. As similaridades, os trejeitos, os ideais, até os defeitos, meu Deus, esses que eu não queria que fossem parecidos, são parecidos, né? Então, não é o acaso, mas é muito complicado a gente achar que tá ali escrito, sabe? Igual um destino, já que você não tem como fugir. Tem, e a gente foge, Diego. A gente foge muito. Tanto que a gente... Os nossos companheiros dão manifestação nas reuniões mediúnicas dizendo o quanto não conseguiram aproveitar as oportunidades, o quanto falharam naquilo que vieram fazer, porque fugiram demais. Então, a gente foge muito, né? Não é engessado. Mas a gente está aqui para tentar, para buscar. E, por amor, nós vamos encontrar aqueles que nós precisamos encontrar. Eu não sei se eu consegui responder o que você perguntou, porque eu dei uma volta danada. Não. Você foi num ponto, assim, de até, às vezes, desmistificar algumas ideias que parecem estar engessadas na doutrina, né? Você foi falando, eu fui lembrando de alguns casos de reencarnações de espíritos que não estavam previamente planejados. Eu já ouvi casos de espíritos que famílias que se odiavam e duas pessoas, sabe aquela história clássica de duas famílias que se odeiam, mas um casal se apaixona e a família não aceita. E aí vem um filho, esse filho passa a ser muito amado pelas duas famílias e esse filho desencarna muito cedo, ele vem para ficar poucos anos de vida, ele desencarna muito cedo, e esse filho não estava planejado, não era um comprometimento daquele casal. Esse filho só veio para unir as duas famílias. Depois da vinda dos filhos, as famílias que se odiavam passaram a ficar unidas. Aquilo ali foi só uma intervenção da espiritualidade, essa mudança de rota, a intervenção da espiritualidade falou assim: a gente precisa de um meio para unir essas duas famílias. E qual é o meio? Então, um espírito que provavelmente está ligado àquelas famílias ou àquele casal, né, vem numa reencarnação, a gente pode dizer, missionária, para ficar alguns anos só para poder estabelecer essa união. Não estava planejado lá atrás, antes desse casal reencarnar, né? Justamente. Então, há casos e casos, né? E aí, então, acho que entendendo um pouco, né, já o que você colocou, então,
é que, às vezes, a mãe biológica é o meio para o espírito vir, né, no plano espiritual, no plano material. Né? Mas é, inclusive, pela necessidade das provas que aquele espírito precisa passar. Por exemplo, em questões de limitações físicas, de ter um corpo que vá propiciar a ele uma prova numa enfermidade no futuro e que talvez... com o material genético daqueles pais adotivos, ele não teria essa oportunidade. Então, entende? O veículo precisou ter o material genético de uma outra pessoa, mas a vivência com outro casal, outra mãe, outro pai, enfim, né? Então, a gente não sabe, Diego. Eu sempre falo, não dá para fechar diagnóstico. E para que fechar diagnóstico? Não é à toa que a gente tem o véu do esquecimento. Se a gente tem, é porque é lícito, é bom, é importante que a gente não saiba. Mas que a gente olhe para frente. Não importa se é meu inimigo do passado, se é meu amigo do passado, ou se é a primeira vez que a gente está lidando junto. É daqui o que eu vou construir para frente. E às vezes, se não tivesse o abandono, né? Ou seja, se a mãe biológica tivesse aceitado, assumido... Eles diriam para você que é a mãe adotiva de outras formas, né? Justamente. Por que tem que ser meu filho, né? Justamente. E aí, já pegando esse gancho da questão da mãe biológica, dos comprometimentos, né, do abandono, agora falo um pouco dessa questão. Há, claramente, então... essa mãe, esse pai que abandona, ele tem comprometimento, né? Ele está se comprometendo. Tem implicações sociais e espirituais, né? Quais seriam essas consequências? Mas, assim, não é e não é nem um comprometimento individual, não, Diego, sabe? Porque a verdade é que no nosso país, quem perde a guarda do filho é pobre. Porque rico, às vezes, é negligente, é violento. E a gente está falando de violência física, violência sexual, e não perde a guarda do filho. Infelizmente, quem perde a guarda do filho é pobre. Então, é uma falha que acontece, mas é uma falha social. Na pandemia, o número de acolhimentos de intervenção do Conselho Tutelar cresceu absurdamente. Por quê? Porque também cresceu a fome, porque também cresceu o desemprego, porque também cresceu a ansiedade, a preocupação, as doenças da mente. Então, às vezes, uma mãe podia ter muito amor, mas desenvolveu uma síndrome do pânico, uma doença mental, um vício para fugir de alguma coisa, de alguma violência que talvez ela sofria, não deu conta e perdeu a guarda dos seus filhos. Não é fácil fazer a destituição do poder familiar. A gente fala muito da mãe, né? Como pode a mãe? Nem sempre é por abandono. Nem sempre essas crianças têm o poder destituído por abandono e negligência. Algumas vezes é, infelizmente, por questões sociais. E a gente tem culpa no cartório, sim. Tem. Porque... um emprego que eu nego, um auxílio que eu nego a uma dessas mães, desses pais, pode culminar lá na frente em uma família sendo desfeita. A gente não faz ideia, né? Se a gente, às vezes, com um boleto atrasado, chega em casa irritado, fica de mau humor, briga com o esposo, briga com a mulher, né? Discute com a sogra. Ai, tava de cabeça cheia com um boleto. Você imagina você estar realmente... sem um arroz em casa, com o peso do mundo nas suas costas. A gente quer que todo mundo esteja lindo, feliz, amando seus filhos, escovando o dente deles 3 vezes ao dia. Não é assim. Não tem como ser assim. E é triste demais para uma criança ser acolhida. É triste, sobretudo quando é uma criança maior, porque ela já tem noção. E o pior, dentro da pequena noção que ela tem, ela nem tinha ideia que ela estava passando necessidade. Para ela, fazer uma refeição no dia era comum, era normal, sempre foi assim. Por que agora estão me tirando de casa? Então, envolve um olhar social muito grande.
tem um comprometimento, sim, daquele pai que acaba optando por não querer a guarda do filho, porque quando a criança é acolhida, abre-se um processo para saber se é possível fazer a reintegração daquele menor na família. O Estatuto da Criança e Adolescente prevê que o melhor para a criança é a sua família de origem. Quando não é possível com a mãe, eles procuram o pai, procuram os avós, procuram os tios. E essa criança é realmente apta a ser adotada quando ela recebeu um não da família toda. A gente fala da mulher, mas será que ela tinha uma rede de apoio? Será que ela tinha onde se sustentar num momento de fragilidade? Cadê esse pai? Cadê os avós? Some todo mundo, porque está todo mundo nessa grande panela social em que, infelizmente, nós achamos que não temos nada com isso, mas nós temos. Eles vão responder por isso, sim, porque né, não justifica, nada justifica violência, nada justifica negligência, nada justifica, mas é diferente, muito diferente, eu ser inconsequente de barriga vazia e eu ser inconsequente porque eu estava com muito dinheiro e bebi muito e bati o meu carro de 100 mil reais. É diferente. Então, sou eu que vou julgar isso? Não. É a justiça divina que vai pesar a intenção, que vai pesar a condição de cada um. É preciso ter respeito por esses genitores, porque nenhum de nós nasceu, reencarnou com a missão de errar miseravelmente. E cada um faz o melhor que consegue fazer, né? Você já viu que eu sou prolixa, Diego? Eu respondo uma coisa falando um milhão de outras. Não, e você vai respondendo muitas coisas, aí vai tendo insights aqui também, outras ideias que vão surgindo, inclusive, quando você falou da questão da perda da guarda, que ela ocorre em famílias que não têm poder econômico para garantir os seus direitos, para intervir na justiça, né, como tem as famílias mais ricas, aí você traz um outro aspecto, até você falou mais no início, né, de que mesmo não sendo abandonadas juridicamente, elas dentro de casa estão abandonadas. E é a questão do filho biológico que não foi adotado. Exatamente. Ele é seu filho biologicamente, mas você não o adotou porque você não estabeleceu esses vínculos de afeto com ele. Né? A pessoa pode, então, a criança pode estar abandonada, mas dentro de casa, permanecendo na mesma família, mas abandonada, né? Justamente, né? Tem um exemplo, por exemplo, da figura pública, quem assistiu a série The Crown, eu não sei até que ponto eles foram fidedignos com a realidade, mas o príncipe Charles era uma dessas crianças que estava ali e cresceu nesse contexto de abandono. Tinha tudo, não faltava nada, né? Comida, escola, mas o afeto, o carinho, a escuta fraterna, não é sobre dinheiro, sabe? Não pode ser dinheiro a razão de uma família se desequilibrar e perder a guarda dos seus filhos. Não pode. Tá muito errado ainda. Enquanto o povo fala muito do mundo de regeneração, que a gente está em transição para o mundo de regeneração, eu falo, gente, a gente está empacadão ainda no mundo de provas e expiações. Porque enquanto a gente confunde necessidade de amor com necessidade material, a gente ainda não sabe nada, a gente está viajando completamente, né? Enquanto estiverem famílias em desequilíbrio, porque nós não temos uma política pública que atenda todo mundo, porque nós não temos dentro do nosso individual a generosidade de estender o braço para o outro, está muito longe de mundo de regeneração, né? A gente está viajando ainda. Eram essas mesmas essas perguntas que a gente queria trazer aqui para entender um pouco mais desse tema, que é um tema talvez novo para a doutrina espírita, né? Trabalhar, estudar, que é o tema da adoção. A gente fala muito da família, muito dos laços
sanguíneos, dos laços. A diferença entre os laços sanguíneos e espirituais, né? Mas a gente não envolve nessa discussão a questão da adoção, né? E aí você traz um tema para a gente que desperta agora o nosso interesse, né? Para estudar mais. E aí a gente já traz, dá como referência o seu livro, né? Todo Filho é Adotivo, para a gente se aprofundar um pouco mais sobre esse tema na visão espírita, né? Como, infelizmente, o nosso tempo já está, né, chegando ao fim, já está se esgotando, a gente já está chegando aqui por uma hora, né, a gente vai já caminhar para o encerramento do nosso programa. Mas antes de encerrar, vou passar de novo a palavra para você, Dora, para você fazer uma... deixar uma mensagem de encerramento, umas palavras finais, né, para o público, para os nossos internautas que estão nos assistindo. Muito bem. Então, assim, quem conseguiu assistir até agora, né, quem não desistiu de me ouvir até agora e ainda está aí, às vezes pode estar se perguntando o que eu tenho com isso, né? Eu não pretendo adotar, não tenho nada a ver com isso. O livro é uma revisão de literatura que vem falar sobre 14 relatos de casos de famílias que vivenciaram a experiência da adoção. Então, tem 14 relatos de casos reais e o embasamento da doutrina espírita por trás deles. Mas, ainda que você não seja pai, que não seja mãe, que não tenha a menor pretensão de ser, há toda uma questão social por trás disso. Como a gente acabou de falar agora, por exemplo, né? Então, assim, não dá para a gente se sentir eximido de responsabilidade porque não tem filhos ou porque meus filhos já estão adultos, né? Porque se eu sou espírita, eu acredito que algum dia, se eu merecer, eu vou voltar à Terra novamente, na condição infantil. Não vai dar para pular a infância ainda não, né? E quem sabe quais destes pequeninos que hoje eu ignoro que vai me receber? Quem sabe? A doutrina espírita fala para a gente sobre isso, né? Aquela criança que aparentemente você está ignorando no sinal, quem sabe, quando você voltar de novo e estiver criança novamente, quem será ela nesse mundo que você está deixando aí para que ela cresça? Não dá para a gente fingir que a gente não tem responsabilidade nisso, né? Não dá para a gente tratar de qualquer maneira a evangelização infantil, a evangelização dos jovens. E só para fechar, eu me lembro sempre no final que eu falo isso, e sempre me emociono muito, daquela passagem do Evangelho de João, do capítulo 19, em que ele estava no momento da crucificação, né? E ao ver sua mãe e junto dela o discípulo que ele amava, ele disse para sua mãe: mulher, eis aí o teu filho. E olhou para o João e disse: eis aí a tua mãe. E isso me remete a uma coisa assim muito profunda, sabe, Diego? Porque a gente acabou de falar, a gente está no mundo de provas e expiações. Mas a nossa dor não pode ser maior do que o amor que a gente tem para dar. A gente não pode fechar a caixinha e dizer assim: eu não quero mais amar, sabe? Então eu fico imaginando aquela mãe vendo seu filho querido passando por aquele desafio, aquela prova tão difícil. E ali Jesus olhou para ela e falou assim: você tem um coração de mãe que chora. E do seu lado tem um coração de filho que chora. Unam-se, sabe? Então, eu não tive a experiência de perder um filho na atual encarnação. Eu não faço ideia do que é esse sentimento, esse vazio, essa ferida que, pelos relatos que eu escuto, não sara nunca. Mas eu fico pensando: Senhor, se a gente puder mesmo largar a materialidade que faz a gente ser tão distante um do outro, e olhar para os nossos companheiros, os mais velhos como pais, como avós, os mais novos como filhos e aqueles como irmãos,
se a gente puder tirar a nossa dor e conseguir enxergar o do lado, a gente vai ver que ele também está sentindo, que nele também está doendo e que ele precisa de um abraço de pai, ele precisa de um abraço de irmão. Então, talvez quem esteja assistindo a gente não vá ao fórum para dar entrada no processo de adoção, mas talvez tenha um vizinho que mora sozinho e que precise, talvez, desse abraço de filho, de saber, olha, eu estou aqui, eis aqui o teu irmão, eis aqui o teu filho. A gente é convidado todo dia a exercitar isso, todos os dias. Eu só peço a Deus que a gente cada vez menos tenha relatos de companheiros que voltaram à espiritualidade com a sensação de que perderam tempo. Chega de perder tempo. Chega. A gente já tem todas as instruções. É isso. E a gente, mais uma vez, te agradece, Dora, pela disponibilidade, por trazer para a gente, compartilhar com a gente seu conhecimento, sua sensibilidade com relação a esse tema. Né? E a gente, então, deixa aqui nossos agradecimentos a você, aos internautas que estiveram aqui conosco, que nos acompanharam, tanto os encarnados quanto os desencarnados, que com certeza também estão conosco, né, nos acompanhando, assistindo o nosso programa. E quinta-feira que vem a gente tem mais o Espiritismo em Foco, né, agora já entrando no tema de setembro. E durante a semana a gente tem outros programas que a gente vai estar convidando todos vocês também para acompanhar. No sábado, Espiritismo em Foco, às 15h. Todo dia tem o Amanhecer com Emmanuel, 6h30 da manhã, que são minutos de reflexão acerca das mensagens de Emmanuel, do livro Fonte Viva, né? A gente está terminando agora o Fonte Viva, vai entrar no caminho Verdade e Vida. Né? Então, a gente tem uma programação que a gente, do primeiro seu, da região aqui do Noroeste, a gente realiza com muito carinho para todos vocês. Então, mais uma vez, muito obrigado, Dora. Muito obrigado a todos os internautas. Né? Tenham todos uma boa tarde. Boa tarde a todos.